Legal desta merda. Como é que é? Como é que é? Me gustan las colombianas. Bye. Vamos jogar. Já temos aqui os nossos dois cá, craques. The Nervousness. É PSG contra PSG. Contra o Fedem. Duelo de Titans. Nem com seis meias finais. Palco das meias finais. Até vos deixo escolher os dois. Até vos deixo escolher. Nem querem ir. Ui, tenho que dar seis outra vez. Vamos jogar. Um clássico. Vamos jogar aonde? Na Inglaterra. Alvalade, fogueira linda dessa. Já fizemos a Tihad. Não, já fizemos o Old Trafford Anfield. Olha. Ah não, que isso é a casa do. Isso é onde joga o Castro. Não, o Camara que é o. Ah não, podemos ir para o nosso estádio do Tottenham. O que acham? Bora, vamos a isso. Também 20 anos. Não, mas o tema é Inglaterra. Estamos em Inglaterra. A Copa é. Inglaterra. Olha, está a mandar uma mensagem de Guru. Vai dar merda isto. Bora. Ah, cabrão! Que eu fui iluminado! Exato! É o Goodison Park, bora, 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 bora! Aceito, aceito, aceito! E deixamos o Tottenham para o final. Palhaço! Vamos esfregar na cara, não, é para a direita. Está ali. Goodison Park! Fogo! Pá, estou nervoso! Está tenso isto, está tenso, Satings! Bora lá! Play match! It's time! Phonics. Vamos a isso. Nem aqueci a voz. Deixa-me só esperar um bocadinho mais que a malta entre. Pá. Curti que a malta isso. Põe as finais, pá. Vai ser grande. Mal está-se cagando. A Copa só interessa quando se está em competição. Não faz mal, está-se bem. Caguei. Ladies and fucking gentlemen, mates. It's the fucking semi-finals here in Liverpool. Meias finais entre Manas Los Avioncitos contra Lu e os Nelly Furtado FC. Um estreante nesta Copa e outro membro que nunca chegou tão longe também na Copa. É um duelo que promete e não é pouco. Um caminho interessante. Os Avioncitos dominaram o Redondense. Começou já com 11? Não, não começou. Enquanto que os Nelly derrotaram os difíceis Mossorós. Será claramente um dos grandes duelos mais antecipados desta Copa. Enquanto que vemos as estrelas como Neymar, claro, na equipa dos Avioncitos. Malta, o 11 está mal. Vamos repetir. Porque o Neymar, vamos jogar aqui. Não seria Copa se não houvesse erros. Ok. Ninguém, e vocês não dizem nada. Temos a ver o Neymar há uma hora e ninguém diz nada. Ok, agora. Já agora. De facto, vocês são uns gajos muito, muito simpáticos. Está mal, malta. Estava mal, malta. Então, Marquinhos, também não tens o Marquinhos. Também não tens, pá. Era para dar tempo à malta para chegar. Isto foi tudo um plot. Agora tiramos. E está! Agora sim. Nem está o PSG. Agora sim, o grande PSG. Pá, eu aceitava fazer. Eu vou ser muito sincero. Para mim, verificar.
Imagina, fogo. Já chega, não? 9 minutos. Nem está profissional. Está profissional. Mas está vendo para Goodison Park. Play match. Ale! Ale nu! Porra, temos 6 pessoas. Está-se bem. Contente. Ontem deixei aqui o comando. Juro que não me atira a jogar e saltou-me o R1. Estou sem R1. Mas já faz diferença. Agora sim. Ladies and fucking gentlemen! É uma noite de chuva em Goodison Park, a casa do já eliminado Quizmaster, a ser o palco de hoje, das meias finais de hoje. A primeira, clara, inclui Manas, Menos da Almeida e os seus Avian Titos contra Lô, teu Tony Pereira, Lô TP, que conta. Com os Nelly Furtado FC, vemos já este trio fortíssimo de ataque de bala, Icardi e BF8. Também Kostić mantém o seu 11 inicial, aparentemente. Muitos olhos postos nesta meia final. Poderá ser aqui um dos principais favoritos à final. Os Avian Titos eliminaram, claro, o revolvimento de Rogério Cabasso. E o seu 11 hoje é Patrício na baliza. Uma linha de 4 com Manas, o capitão, à esquerda, de Vili, Fernandinho e Wan-Bissaka à direita. 4-4 com os dois do meio-campo, Casemiro e Wijnaldum. Meio-campo muito destrutivo e depois, claro, os 4 da frente. Permanece no seu lugar Iago Aspas, titular, com Benzema, Pulisic e Ziyech. Estes 3 no ataque foram letais no último jogo para o velho de 50 anos, que tem mais tarde uma ida ao IRS, mas antes pôde fazer este jogo. A linha, claro, com o seu guarda-redes Burki, uma das últimas escolhas do draft, o seu 3-4-1-2. Com os centrais Lucas Hernández, Piqué e Acerbi. A Acerbi tem tido dificuldades em velocidade, mas já vamos a isso. Kostić, Gay, Canales e Lou. Canales mantém a titularidade. Bruno à frente e, como mencionámos, Dybala e Icardi. Será um encaixe muito, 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 muito interessante. Por um lado, os 4 da frente de Manas contra os 3 de trás de Lou podem ser um problema, especialmente nas alas, porque Pulisic e Ziyech têm estado... Porque tem estado muito, muito difícil. Atenção que estou a receber mensagens do meu chefe. Vamos ignorar, porque a vida é assim. Rola. Ah, tenho que tirar uma coisa. Chuba, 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 chuba. Odeio aquele ralar. Tenho que tirar aquela merda. Visualmente é nojento. Pera, pera, pera. Como é que se faz esta merda? É aqui. Chupem, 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 chupem. Pronto, obrigado. Bora, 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 bora. Começam os Avian Titos, Goodison Park, veja-se, levanta-se cá as coisas, os mais presença de adeptos do PSG, uma equipa com mais marketing também, mas os Hoffenheim já conquistaram muitos corações e acima de tudo conquistaram muitas vitórias. Começa um ataque organizado pelos Avian Titos. Que grande jogada, olha, posições nas costas, será um começo fantástico já? Não, a Sérvia não permite, a bola fica para Lu com Manas, duelo interessante de portugueses, pois é, ali naquele flanco direito. Bola com o Idrissa Gueye. Mete para Dybala. Vem buscar jogo o argentino. Bruno só um bocadinho na substituição. Aí está ele. Bruno faz uma grande finta. Fechado, deixou nas covas um. Ia passar por Fernandinho, mas não consegue. E é a Bissaka que segue com ela. E veja-se isto. No flanco, difícil. Esta tendo de Costa ajudar. Se aparecer o Bissaka para fazer um 2 para 1 na ala. Vamos ver o que acontece. E vai Ziyech. Com muito tempo. Vai para o seu pé esquerdo que mais gosta. Sem o boi de Bissaka. É para lá que vai a bola, não. É sempre Ziyech. Mais uma finta. Bem. Não solta mesmo. Agora sim para Bissaka. Opções no meio, tem o Wijnaldum a tirar a bola, é para lá que vai. Pode rodar o Wijnaldum. Rodou. Cruzamento estranho para Aspas. Casemiro remate para Burki. Fácil. Boa jogada dos Avian Titos. Neste remate muito tranquilo para Burki. Cruzamento bem posto. Olha o cruzamento. Sobra para o Pulisic. Pulisic a ser aqui. Bem, 10 gajos a ver. Obrigado. Pulisic aqui a... tentar claramente aqui um remate que fosse um dos melhores torneios, mas a não conseguir acertar com a baliza. Saem agora os Nelly. Nelly que tem por norma tendencialmente um começo muito fraco no jogo. Uma equipa que sobe mais com o decorrer da partida. Vamos ver se conseguem contrariar esta efetiva. Não, claramente que não. Ou sim, conseguiu recuperar a bola a 2 tempos e Idrissa Gueye. Segue Mauro Icardi. Poucos gols de Icardi ainda neste torneio. Não tem sido capaz de ser uma mais-valia no ataque. Bola com o Fernandinho para Bissaka. Fernandinho agora dá para Bissaka e dá para Wijnaldum. Constroem sem medo da pressão. Muito bem chegar a Aspas. Aspas tem feito uma combinação fantástica com o Benzema. Olha o espaço para Pulisic. Aí vai o capitão da América. Ui, um corte aqui no limite da falta.
Vai Lu, com espaço na esquerda. Vai lá Manas, mas Lu atrapalha-se sozinho, só com a chegada. Só com a chegada de Manas, intimidou-se. Repara o intento da bola muito bem, vai Lu para Sérgio Canales. Olha como é que sobe, Icardi pode dar em Canales. Olha a jogada, espaço no meio, Canales grande bola. Mas estava a controlar muito forte, muito bem neste lance. Nem sei quem é, Bissaka. Muito bem. Lança forte para Aspas, mas desta vez mais alto Piqué. Duelo de espanhóis ali no meio campo. Bola com Canales, entrou bem no jogo. O espanhol, muito bem. Aí vai ele, encara com o Wijnaldum. Deixa para Kostić. Gay. Aí vai o Gay. Aí vai o Gay. Para Kostić, pode cruzar a bola, não. Agora sim, faz uma grande finta. Outra grande finta. Olha o passe, olha o remate. Fácil. Fácil deste remate de Gay. Tinha melhores hipóteses. Está com o Icardi no meio, agora atenção ao contra-ataque. É nisto que são fortes. Muitos homens à frente, vai Casemiro para o Wijnaldum. São rápidos a para a bola neste homem, no Aspas, que joga, parece um número 10. Já fintou um. Aí vai Aspas, sempre Aspas. Ux, não passa por Lucas Hernández. Muito bem aqui o espanhol, o francês, aliás, que faz uma grande bola para Bruno. Olha o espaço de Icardi. Aí vai Bruno, tem opções no meio, 3 para 2 na área. Bruno Fernandes, passe, remate, defenda Patrício. Ele é uma máquina de quilo. Eu nem estava a tentar os comentários. Eu tenho que ver. Ai, ai, ai. Canto para equipa dos Nelly, com a melhor oportunidade até agora. Bola com Canales. Vai Canales, faz uma grande finta Canales. Já está no meio. Que jogada. Olha a sobra para o Bruno. Sobra ainda para Sérgio, parece-me, exatamente. Italiano tem uma linha de passe no meio para Dybala. Olha o argentino, grande finta, grande lance. Bruno vai rematar, defende Patrício, mais uma. Defende mais uma Patrício. Que começo fantástico dos Nelly. Bola com Casemiro. Bola com Aspas. Segue para Pulisic, grande jogada para Wijnaldum. Bola com Aspas outra vez. Calma, muita paciência do espanhol a construir jogo. Casemiro mete para Manas, completamente sozinho na esquerda. O que vai fazer o português? Campeão na última noite pelos Capões, na Liga C1. Olha o lance. É mal aqui, Manas. Mal o passe para o meio. Faltava ali um Bernardo Ávila para finalizar esta jogada. A bola sobra para Lu. E como corre Lu? Veja-se como corre. Vai lá Manas tentar apanhá-lo, mas Lu é muito rápido. E já fugiu. Sempre a fugir Lu. Olha o homem na área. É o passe. Bem feito. Olha o passe. Olha o remate. Olha o gol. Está feito o primeiro na partida. E como sempre viu, Sérgio Canales a fazer o gol. Que golaço. A jogada do Lu é magnífica. O passe sai-lhe fraco, mas Dybala é rápido o suficiente. E depois Canales ali tão perto, contra, mesmo com o Isaac pela frente, foi fácil. Está feito o primeiro na partida. É o golo dos Nelly. Estavam melhores, é verdade, acharam com mais perigo. E era o terceiro remate que fazem à baliza de Patrício. E desta vez a terceira foi mesmo de vez. Sérgio Canales abre o marcador. E agora ia sendo um passo falhado aqui de Bissaka. Estão algo nervosos, claro. Como podemos ver, sobra mais a equipa dos Nelly. Querem fazer mais um, querem distanciar-se ainda mais da partida. Canales com Dybala, dá para Lu. Ui, espaço assim, passo de Lu. Não está a sair bem o espaço, tanto a Lu como a Manas. Os dois jogadores algo nervosos nestes grandes palcos que são meio-finais das Copas de Quarentenas. Bola com Benzema agora para o Wijnaldum. Casemiro, olha o espaço para Manas. É isso que pode fazer e é isso que faz. Manas com a Sérbi, no 1-1. Aí vai Manas, não passa a primeira para a Sérbi, leva ali um cheirinho, vai reparar a bola, vai sim senhora. Ui, ainda Manas, a bola não sai, ganha canto Manas. Muito bem, olha o canto para Ziyech. Ante a bola na área. É o segundo posto, é bem posto, olha o cabeceamento. Ela pinga. Pinga para Casemiro, faz um remate à meia volta. Mas a Piqué está lá para cortar, é mais um canto na partida aos 29 minutos. Apoio curto de Ziyech, já pula no meio da área. É bom, é para o primeiro posto. Olha o cabeceamento de Aspas, a bola ressalta, era para Benzema. Mas está lá Canales no corte. Pressão com estes cantos, agora é curto, é para Pulisic. Grande finta, não segue do Pulisic. Aí vai ele, olha o remate, não. É um corte, dá certo, é arriscar o penalti. Mas sai em contra-ataque agora Bruno. Com o Iago Aspas, mas Bruno é mais rápido e é mais vertical. Grande passo para Icardi. Domínio do joelho. Excelente aqui o argentino. Para Gay. Acalmar um pouco mais o jogo. Procura uma linha de passe. Não tem muitas linhas de passe. E falha o passe bem em Wijnaldum. São Ziyech. 1-1 com o Canales. Chega a Bissaka para o apoio. Combina bem com o Ziyech. Que bem que joga. Pelo meio Ziyech. Faz uma finta. Passa para Benzema. Vem 5 homens ali no flanco. Esquerda agora Casemiro. Olha o passe. Olha Aspas. O remate. Que defesa de Burki.
Que parada estonteante deste guardião! A jogada é magnífica, aspas, completamente sozinho, o passe é atrasado, mas olhem-se, esta patada de Burke ia fazer lembrar Benji na baliza. Bem, a manter aqui a equipa na frente, que importante pode ser esta defesa. Atenção agora ao canto, Pulisic, a fazer a finta. Não faz, encosta, deixa para Ziyech, este sim pode passar a bola na área. Ziyech não quer, quer correr para cima dele, passa por Lu, deixa nas covas, olha o Ziyech, olha o Ziyech, mas fica para Dybala no contra-ataque. Boa pressão agora dos... Avionicitos, muito bem, Kostic. No entanto, aqui já um contra-ataque muito bem construído. Icardi para Kostic, sempre a funcionar este flanco esquerdo. Vemos sempre a bola deste lado. Olha, pode fazer um passo para o meio perigoso para Bruno. Kostic falha o passo, Fernandinho mais rápido aqui. Boa, fica com o Wijnaldum. Não sei o que é a SAP, deixa-me explicar. Bola com aspas. Ziyech, essa é uma cena de velhos. Ziyech para Bissaka. Aí vai o saco com a Sérvia, dá para aspas, grande passo para a Sérvia, mas é um corte fantástico do Gay! O Gay de Lô! A conseguir reparar a bola muito bem, agora Kostic na esquerda. Com espaço, muito espaço, o Wijnaldum não está a pôr o pé, deu muito espaço, Kostic, 3 para 2 na área, agora chega mais para fechar Lô, cruzamento ao do posto, Lourenço! É o golo! Está feito! O 2 a 0! E é nada mais, nada menos que Lô Teutónio Pereira! O capitão dos Nelly! Ao segundo poste! Lourenço disse eu! Num golo esquisito, mas também veja semanas! Ganha à frente, faz uma pequena falta, um falhanço descomunal! Do careca, mas no ressalto! A sorrir para Lô! Uma grande confusão! Mas... Não, é autogol do Rui Patrício. Imagina pagar-se tanto para este jogo. Deixa eu ver aqui, vamos ver aqui o VAR, o que aconteceu. Uma retenção mais próxima deste lance. Mas velho, isso é um cabeceamento falhado. Bem, o falhanço de Lô é... Poderia ser fatal. Mas o português depois a bola bate em Lô ali. Ui. Caralho, confusão. É difícil este, mas... Bate no joelho Patrício. Bate no peito Patrício e é só um autogolo. Manas não consegue tirar a bola de cima. E portanto, o golo não é de Lou, é de Rui Patrício. Celebração que lá para o capitão. O homem que promoveu este golo com o seu cabeceamento à barra. Bola com o Pulisic. E bem, meus caros, temos aqui uma meia final muito bem encaminhada para os homens de Lou. Só este lance de Manas. Os Nelly a chegarem este fim de semana... Com muita pujança, grande passe, que bola fantástica, mas aqui Pulisic não conseguir aproveitar da melhor forma. Um grande passe. Mas agora seguem já a Serbi, Canales, vai ser preciso uma segunda parte fantástica dos homens de Tuchel para virarem o jogo. Atenção que já o fizeram, já mostraram ser capazes, já cumprir a baliza, já tinham tendo um gol por aspas, disseste lance de bala, uau, que lance, que lance, de bala, sempre de bala, não passa por De Vrij, muito forte no corte, o romeno, holandês, what, romeno, então, bola com Canales, mais uma vez lembramos a defesa de Burki, que importante que foi para este jogo, a prevenir o empate e a deixar espaço para o contra-ataque que deu o 2-0, bola com Bissaka, para De Vrij, e na falta de tempo acaba a primeira parte, espaço para um golo, solta semanas na esquerda, pede o apoio de Benzema, já o recebeu, pode lançar o francês, não, dá para Pulisic, ficou a dar apoio atrás, faz uma boa finta, deixa em aspas, constrói o jogo aspas, aí vai ele, procura Manas, já tem o apoio de Manas, mete a bola em Manas, olha que espaço para Manas com a Sérvia, já fugiu, cruzamento ao primeiro posto para Benzema, mas foi muito cedo Manas, fala com Dybala, Icardi, mas aqui Manas a falhar a entrega para a área. Kostic chega atrasado na esquerda, porque a bola está em Canales. Agora sim, Gay pode passar para o Kostic, não. O ar está um minuto de compensação. Dybala, olha o passo que pode sair para... era perigoso. Icardi, não passa e é intervalo na partida. Domínio total. No resultado, claro, no marcador. Mesmo número de remates, vemos, claro, com mais perigo para a equipa dos Nelly. O mais importante, se calhar, se vimos ali nas estatísticas, lá em baixo tudo é o pass accuracy. A equipa dos Nelly muito, muito forte com os passes. Veja, 93% versus 88%. É uma diferença grande, verdade dita, muito grande. No entanto, como já mencionámos várias vezes aqui, este jogo está ainda muito aberto. Já vimos reviravoltas enormes aqui nesta Copa Quarentena. 2-0 é uma diferença muito curta. No entanto, outro golo dos Nelly, tenho a dizer, que poderia ser fatal e poderá encaminhar esta meia-final. Grande bola para Kostic.
Saem os Nelly ainda neste início da primeira parte. Temos também alterações no banco interessantes para ambas as equipas. Bola com Dybala. Vamos com certeza ter Lukaku a entrar em campo. Será que ele consegue ser desta vez um verdadeiro herói? Atenção agora esta falta. Falta pareceu-me, não sei muito bem de quem. Agora está a apitar. Atenção, o Bruno Fernandes é um grande executante. Seu Bruno, tens aquele lance estudado. É Bruno! É Burki! Não é Patrício! Que defesa de Rui Patrício este livro de Bruno Fernandes. Uma execução perfeita do português. Quase perfeita, diria. Mas Burki... ai, caralho. Patrício a evitar o 3-0. Podia ser o final da eliminatória. Vai menos agora pela esquerda. Posso soltar para Benzema. Dá para Pulisic. Pulisic tem vindo para o meio. Não sei se trocaram a tática ou não. Bola com Aspas. Não, mas vimos Ziyech bem aberto lá em cima. Portanto, tática mantém-se agora Aspas. Os dois avançados pelo flanco. Que lance de Aspas, meu Deus. A série agora procura tirar a bola. Mas Aspas deixa para Manas. Olha o Manas. Olha o espaço para Manas. Sempre Manas. Ui, este corta do pequeno limite. A tirar a bola a Manas, muito bem. Espaço claro agora no flanco esquerdo, diria eu. Mas fecha bem a equipa dos aviancitos inteligentemente. Merecia, mas não teve. Foi uma grande defesa. Chelsman! Sai Canales, vai entrar quem? Entrar Pjanic, claro. Pjanic que foi originalmente o titular nesta equipa. Só agora este lançamento para Manas. Já vamos à alteração. Manas no flanco. Opção clara de Casemiro para Pulisic. Tem Manas a pedir a bola. É isso que faz. Está fora de jogo Manas. Parece-me fora de jogo Manas. Pulisic não viu o português em fora de jogo. Mas como está a dizer, Pjanic, o homem com muito mais posse de bola para os... Ui, ali um sururu. Já de Pjanic a ter aqui um welcome. Welcome to Prem. Mas Pjanic vai dar muito mais opções de passe, claro. Homem muito menos ofensivo. Não fica tanto lá à frente. Não arrisca a subir nos movimentos. Portanto, pode ser importante para a equipa. Também defensivamente o homem mais capaz. Portanto, vamos ver como corre esta alteração. Como dizíamos, esta recuperação agora de Lucas Hernández fantástica para Pjanic. O jogo acrescenta Miralem. Bom domínio. Roda bem para Dybala. Dá uma linha de passe. Agora é Lu. Olha o espaço para Lu. Aí vai Lu. Olha sozinho na área Dybala. Já entrou. Já penetrou na área. Lu encosta muito bem com o corpo. Bem jogado. Olha que bem. Pjanic. Mas falha o cruzamento e é um bom corte de Verri. Com muita pressa para ir empatar este jogo. A ganhar o poder da baliza. Temos também Lukaku na equipa dos avançados. Vai entrar com certeza por Aspas. Uma alteração sempre querida por Tuchel. A verdade é que neste momento Aspas está a ser uma peça fundamental. Portanto esperemos que para o bem dos avançados. E este para as semanas? Prazeres. Um pouco ao calhas. E a bola fica para os Nelly. Muito pouco discernimento de Manas neste encontro. A bola fica com Dybala. Combina bem com Lou. Mete para Kostić. Olha o espaço para Kostić. Nas costas de Bissaka. Que toque magnífico. Cruzamento. Oh, remate. Ai, era um golo isto. Era um golaço. Mas ninguém pôs stats nos vôleis. E aqui com 50 vôleis. Seria difícil fazer melhor. Grande oportunidade para Lou. Podia-se fazer o seu primeiro gol na partida. Um gol e meio, diríamos. Mas mantém-se o 2-0 na partida. Mais uma defesa de Patrício. Grande bola para Manas. Olha o português. Bem Manas. Faz uma finta. Tenta passar para Benzema. Passa, caralho. Não passa a bola, Manas. Está muito, muito, muito individualista, Manas. E agora pode ser perigoso. Esta saída. Olha o flanco esquerdo. Bola para Gay. Dá para Bruno Fernandes. Bem que jogam os Nelly. Não falham muitos passes. Agora digo isso, vão falhar, não é? Não falham, não. É Bruno. Mais uma vez Bruno. Olha o lance de Bruno. Mete para Kostić. Não sei se sai o Kostić. Agora deixa-o jogar. Não, mas está fora de jogo Kostić enquanto temos a primeira alteração. Sai exatamente Aspas e Kostić. Dois homens também que tinham ganho a titularidade no último jogo, nos quartos. Saem os dois para entrarem Lukaku e Douglas Costa. Vai ser mais perigoso agora este flanco esquerdo dos Nelly. A atacar, claro, com Douglas Costa. Homem fantástico. Quando tem a bola, quando recupera a bola aos Nelly, veja se Lukaku consegue ser o herói desta vez. Já fez várias falhanças nos últimos jogos. Olha Douglas. Era o que estava a fazer Douglas. Olha o passe. Icardi. Bola na barra. No cruzamento. Apanha Patrício. Agora o impacto imediato para Douglas Costas. Bem. Agora os avançados ou marcam rápido ou vão ter uma dificuldade. Olha o passe para Lukaku. Está nas costas de Lukaku. Aí vai Big Rom. O belga conhece muito bem este estádio. Foi aqui que cresceu. Deixa para Manas. Vai Manas. Passa por Piqué. Não passa não. Está num para um. Manas agora com mais passo. Hoje sai um passe bom de Manas. Deixa-me com a bola para Casemiro. Olha o Benzema no meio. Olha o Lukaku no meio. Os dois. Muito espaço. Olha para o Lukaku. Remata o Lukaku. Mas bate no central. Muito bem defendido. Aqui uma falta durinha. Durinha este corte. Vai-se. Pode ser aqui uma... Só com o Bissaka. Exatamente. Sururu. Mas olha, diz nada. Vai dizer nada. Alteração no Sábio. A segunda. Sai o Wijnaldum por... Quem é? Brozovic. Um homem mais ofensivo, claro. Semelhante a Pjanic, com mais físico. O Wijnaldum estava bem no jogo, mas agora o meio campo estava de facto um bocadinho pior.
Se este passo, olha, está em jogo, sim senhora. Cristian Pulisic, Pulisic! É um remate terrível. O espaço que tinha Pulisic a falhar completamente o alvo. Mas há avioncitos a subirem na partida com mais espaço. Olha que eu acho que o Hinaldo numa grande descida. Acho mesmo, o meio campo estava a dormir. Estavam sem bola nenhuma no meio campo. Bola com Lou contra Manas. Dá para Pjanic. Bola para Lou. Aí vai Lou com Manas. Um para um. Tem sido um sentido neste duelo. Aí vai Lou. Muito espaço de Manas. Que está a fazer Manas. Agora pressiona, mas Lou faz uma grande finta para Pjanic. Na área. Vai-se arrematar. Vai arrematar. É o bloco, é o outro remate, é outro bloco. Com a bola fica para Fernandinho, tem Manas aqui para tirar a bola na esquerda, mas dá um chute Fernandinho, bem Benzema, bem jogado. O francês encosta bem, dá para Pulisic. Foi num gol há bocado, cantado Pulisic. Não foi cantado, mas era um bom golo. Bissaka tem muito bem, Brozovic fez. Brozovic entrou muito bem no jogo. Grande passo para Casemiro, bem jogado pelo croata. Dá para Pulisic. Olha Manas completamente sozinho na esquerda. Está fora do jogo, agora já está em jogo, mas Pulisic tem saltado mais cedo. Agora não serve nada, tem Casemiro em cima. Bem, bom lance Pulisic, bem jogado. Para Lukaku, olha o Benzema, o espaço tem Benzema. Lukaku! Que jogada do Lukaku! Que jogada do Lukaku! Mas Burki, mais uma vez presente. Mais um canto curto para Pulisic. Olha o americano, bola posta, segundo poste. Sobra para Brozovic, sozinho na área. Remate, não é grande bloco de Piqué. Com o Benzema, ganha Piqué. Sobra para Lumas. Bem, momentos de aperto na baliza de Burki. E agora Degas, mas nisto é um perigo. Degas tem um sentido só, uma mudança. E mesmo com o Bissaka, tem um drible muito forte. Degas aguenta bem. Já passou para Icardi. Já está nas costas de Bissaka. Degas. Icardi falha o passo à primeira. Não é preciso. Faz outra finta. Olha o espaço na área. Icardi cruza o segundo posto. Lou sozinho. Agarra, Patrício. Importante, Patrício, aqui. Enquanto faz um grande chute para Benzema. Que tenta meter em Pulisic, mas falha o passo a Benzema. Subiu os adeptos. Querem mais da equipa. E a bola com o Gay. Para Bruno. Aí vai Bruno. Eu disse americano. O Douglas é brasileiro. Bola com Lou. Aí vai Lou. Não percebi a piada. Foi o que disse americano. Enganei-me. Bola com Pulisic. Aí jogado para Manas. Para Patrício. Comecei a decidir assim esta alternativa, bola para Benzema e ele mete no chão. Bem Casemiro aqui a aguentar bem a pressão. Dá para Lukaku. Bem fino, jogado Lukaku. Duas fintas, três fintas. Ainda Lukaku. Mas a quarta já não ia sair. Douglas. Bola com Icardi. Olha o contra-ataque. Bola para nas costas de Manas. Mas mais atento o português. Muito bem. Importante subir agora no jogo. Bola com Pulisic. Tem apoio de Manas. E vai ele. Está muito cansado, mas continua a correr com Pjanic. Faz uma grande finta. Não faz. É um corte magistral. Mas a bola segue com Manas. Dá para o Benzema. Encontra bem o francês. Casemiro. Faltam homens à frente, diria. Benzema para Pulisic agora sim. Faz a finta. Não faz. Não. Está muito bem Pjanic neste encontro. Bem. Que mexida por parte do treinador. Atenção agora a bola para Dybala nas costas de Fernandinho. Devolve a Lou. Ux, que passa de Lou. Magnífico. Pjanic a distribuir jogo. Muito sortando os passos como sempre para Dybala para Lou. Fazem o que querem de Manas. 2 para 1. Olha o espaço para Lou. Posso sentenciar a partida de Lou. Está na área. Está no cruzamento. Posso do poste. Mas aparece Ziyech a cortar. A bola vai sobrar para Lukaku. Será que chega a bola? Sim senhor, Lukaku. Muito bem. Sigo-nos para o final. Bem, seria agora um reviravolta para os livros. Bola para Ziyech. Aí vai Ziyech. Tem de ser agora. Faz a finta Ziyech. Faz o passo para Benzema. Olha Karim. Na área Karim. É bola para canto. Fácil a defesa para Burki. Tem de ser agora. Aí vai Ziyech. Quando foi o BF, 88. Grande cruzamento. Olha o que sozinho é o cruzamento. Corta para Brozovic. Desculpem. Para Devery. Não remates. Não tens remate tu. Devery. Sempre com a bola de Devery. Tem linhas de passe. Pode sacar um penalti. Tentou sacar ali um penalti, mas não conseguiu. A bola sobra para Bruno Fernandes. Parece-me que o tempo está a se esgotar para os homens do Aversity. Está sendo a final de um sentido só, sem dúvida. A bola para Lou. Grande passo de Lou. Olha o passo que isto é. Um para um, Douglas. Não pode falhar. Vai acabar a partida. Acabou. Está feito. 3 a 0. Douglas Costa, o americano, a fazer o 3 a 0. E, meus caros, reservem as faixas de finalista para os Nelly FC. Uma exibição primoral. O passo de Lou é incrível. E Douglas, com muita calma, entrou para resolver este jogo. Patrício não foi capaz de parar mais.
Grande gol do Dudu. Recentemente internacionalizado, o Zuko americano. Não sei bem se diz. Grande, grande jogo. Está feito, meus caros. Stop the count. 3-0. Partida de um sentido só. Nunca estiveram muito dentro do jogo. Os homens dos Avioncitos. MVP desta partida é importante. Alguém que liga a Inês. Saber como é que ela está nestes momentos de ansiedade. Grande passo para Zietes, está em jogo. Bola com Zietes. Mas aqui, até defensivamente. Se Douglas Costa consegue tirar a bola defensivamente, bem, não há a mesma hipótese. Pá, humanas, nunca estiveste dentro disto. Tirando o lance do Aspas, em que ia se empatando, desde o 2-0 nunca estiveste dentro. Nunca estiveste a 2-1, pá, é verdade. Sempre controlado, pá. E acaba. Acabou a partida! E então, hoje são os assobios dos adeptos desta equipa. É o adeus a Manas, é o adeus aos Avencitos, adeus a Lukaku. Com saudades que não vamos ter de Lukaku. Não percam já a seguir. O grande embate da Praia Grande. Câmara contra Vigru. MVP. Pá, boa questão, MVP. O moleque nunca tinha dentro de uma mulher. Manas, vê lá a próxima meia final, não seja assim, cara. Vamos. Casemiro, MVP. Não sou capaz de dar obra ao Lou. Já, olha o jogo que o Douglas faz. Pá, o Lou não marca, mas faz uma assistência, faz o outro golo, o 2-0. Dilana também muito bem. Já, você acha mais do Lou? Capitão nesta final, pagando os duelos todos contra o Manas. Já, Lou MVP. Merece. Bem, está cá os gajos de Sintra, ou não? Camari. Calma. Não basem. Então. Ok, temos cá os dois gajos. Vamos lá. Já vem o sol almoçar. Está-se bem. Mas, opa, malta, entra lá no. Queremos ver aqui no. Como se diz, DJ? Queremos ver aqui no stream para. Para dizer a vossa opinião, pá, para serem alvo de escrutínio dos outros jogadores. Bem, portanto, a equipa da casa é o Sporting de Ribazão. Nada mais nada menos do que Chelsea FC. Chelsea. Pá, manas, tens de saber estar na vitória da derrota, pá, não sei assim. Contra o Real Madrid. Eu não tenho aqui um preferido, mas quero imenso com o Cabergá. Para vingar a minha derrota. Bom, pá, que duelo incrível isto. Praia Grande está neste momento toda na praia com um ecrã gigante. A ser esta partida. Vamos para Goodison Park. Bem. Vitória estas merdas, são marcadores. Parece o Jota ontem. Cabrão, parece o Jota. Bora! Ladies and gents, estamos aqui para a segunda meia final da Copa Quarentena 2021. Duelo de titãs, duelo de Vasco Cameira contra Francisco Vigru. Sport Sintra Invasão contra Covid Otom. Poderá ser mais uma presença na final. Para os homens de Francisco Vigru, o campeão do ano passado, que eliminou de forma nojenta e incrédula Quizmasters na última ronda, enquanto que o Sporting de Ribazão, que passou no modesto segundo lugar do grupo, foi ele o segundo lugar, a última seed a entrar, eliminou Quarantini de Martim Álvares. Com Vasco Cameira ali em número 10, são sempre um perigo estas equipas. Vamos às condições aos 11 iniciais para esta meia-final. Começamos pela equipa azul, logo na baliza. Sporting de Brasão, com Bernard, Dalit, Jiménez e Arnold. Dalit e Arnold, um dos melhores deste torneio. Depois, De Jong e Saúl no meio-campo. Também De Jong, um dos MVPs ao torneio. Câmara 10, Rashford na esquerda, Dembélé na direita e depois à frente, Alexander Lacazette, opções como Lemar, Diaby, Brandt,
muito fortes no banco. Vemos aqui já Francisco Figueiredo, no seu look tribal. O capitão joga meio defensivo no 11, que começa com Alisson na baliza, o guarda-redes que mais confia. Zinedine Zidane, depois na linha de 4 com Alaba, Ruben Dias, na esquerda Davies e na direita Aurier. No meio-campo, Figueiredo a meio mais defensivo, Phil Foden e Chamberlain à sua frente. E por fim, a linha 3, com os três homens mais difíceis deste torneio até agora, na minha opinião, Griezmann, Vinícius e Lautaro Martínez. Houve algumas dúvidas se Alan tiraria lugar a Martínez, mas não tirou. Temos aqui, claro, Figueiredo a dar a moto à equipa, partir para cima deles. Alisson Becker, um guarda-redes muito pouco batido neste torneio, o MVP da meia-final passada. Alaba, o marcador do gol naquele canto magistral. Eu não... Estou a fazer isso? Está bem, eu disse que não podia. Eu avisei há um... Espera aí um segundo. Eu avisei que ia fazer isto aqui a esta hora. São três... São quatro... Tu avisaste? Claro, disse ao pai. Acho... Ah, estás cagando, está bem. Fiz um ganão, sim. Está bem, filhas, mas estou a meio disto agora. Não vou sair. Desculpem. Não pode São sair, três e meia. Não, volto a seguir. Até já. Pá, não, pronto, olha. A Copa vai fazer com que eu saia da minha família. Bola com Lacazette. Olha, passa um golo já. Passa já golo. Vai mais câmara nas costas. Para Dembélé. Para Saúl. Bem jogado por Figueiredo. Grande corte do português. Fortíssimo. Bola para Phil Foden. Sai para Lautaro. O primeiro ataque do Escovidaton. É com Phil Foden, bem, balanceadíssimo. Figueiredo já está a apoiar o ataque, muito bem. Chamberlain. Mete alta para... Ui, o passo de Phil Foden é magnífico, mas De Jong está atento. Lautaro está mais atento. Recupera a Lautaro Martínez para Aurier. Pode dar em Vinícius ou pode ir sozinho. Dá em Vinícius. Muito fantasioso este brasileiro. Que finta de Vinícius. Aí está. Mas não passa por quem? Control, Alt, Delete. Vamos ver o nome deste jogador várias vezes neste jogo, com certeza. Estes dois. Delete e De Jong. Ex-colegas no Ajax, colegas de seleção, são os homens fortes da equipa do Sporting de Brasão, neste lance de Lacazette, mas não passa por David Alaba, muito bem, o austríaco. Bola com Lautaro para Phil Foden. Entra bem o Martínez nas costas, dá para Vinícius, bem jogado pelos Covidaton. Mete para Aurier, bem jogado por Aurier, Vinícius. Ui, está em jogo, sim senhor, a cruzamento, mas recupera a bola Rashford e... Esta pressão alta, muito alta, dos homens de Zinedine Zidane. Ui, quase consegue tirar a bola, mas não. Sai muito bem Rashford para Lohri. Lohri, no entanto, não tão bem. Ajustar a bola e Figueiredo vai deixá-la sair ou não? Uma peitaça de Figueiredo a não arriscar. Para fora. Bola com Bernat para De Jong. Vejo já para Bernat. Bola longa. Olha o passe para Rashford. Está nas costas de Rashford. Com a Alaba. Aí vai Rashford. Ui, parece-me ser falta. O árbitro diz exatamente isso. Atenção que é a cor do cartão. Arnold diz nada, mas é um livre perigosíssimo para Arnold. Marcou um grande livre, pensou, não sei se foi Arnold. Olha a bola, bateu, remate, bola ao poste! Ao poste da baliza de Alisson! Grande jogada! Grande execução de Arnold! Neste livre fantástico, bola sobra ainda para os... Para o Sport Centro Evasão, estão eles por cima neste jogo agora. Muito bem, Rashford vai com Aurier, já passou, cruzamento bem tirado ao segundo poste, mas Alaba muito bem. A Davies, aliás, a ler bem o lance. Mais uma vaga no ataque, estão com ela, corda toda. De Jong não passa por Figueiredo, importante este corte de Figueiredo. E a bola é para Vinícius. E vai Vinícius. Bem jogado para Lautaro, passa para Griezmann, olha o apoio de Griezmann, olha o lance de Griezmann, não passa por Arnold, muito bem. O inglês lança Dembélé. Que grande lance. Duelo interessante com Davies. Já passou Dembélé. Há ali um puxão de Davies muito bem para ganhar a posição. E agora tira a bola muito inteligente Davies. Parece que tem experiência este jovem. Bola para Saúl. Dá um toque bonito para Dembélé. Com Griezmann. Grande cruzamento. Ao primeiro posto. Rashford. Que falhanço de Rashford. É imperdível. Não pode. Que bola de Dembélé. E Rashford na cara de Alisson. Bem. Pá, isto é uma repetição da meia-final. Somam-se os lances. Somam-se os lances. Para a equipa do Sporting de Brasão. Mas mais uma vez a baliza do Escovidaton. Inviolável. Vai Foden. É um grande passo para o Rian. Acho que não vai chegar o Costa Marfinense. Exatamente, não chega. Mas a ideia é boa. Bola com o Rashford. Para De Jong. De Jong beijado para a câmara. Vai para a câmara. Com o Saúl. De Jong, Saúl.
Bagrão já com Camara, sai pela esquerda, bola de Camara para Rafa, não sei se está em jogo Rafa. O Arthur diz que sim, grande cruzamento ao segundo posto com o Alisson. Soquei Alisson muito bem, a bola sobra para Chamberlain. Fantástico, Chamberlain aqui a reparar a bola, mas é mais um lance para a equipa do Sporting de Brasão, completamente por cima deste jogo. Então chegam à frente, mas não conseguem fazer um passo final bom. Dalit no ar, recupera mais uma bola. Que homem, que senhor. Camara, com ela. Fado não passa por Alaba. Dalit e Alaba, vemos aqui claramente os dois melhores centrais da competição agora. Curiosamente, dois dos MVPs, dois homens no 11, no melhor 11 da última Copa Quarentena. Agora Dayang, muito bem. Recupera a bola, Dayang. Olha para a superioridade no flanco esquerdo. Lacazette faz a finta, dá para Camara. Atenção ao Vasco, atenção ao Vasco. Olha que lance do Vasco. Sempre Vasco, mas é Alisson a esbarrar! A fazer a defesa do capitão azul. Que lance do Vasco Camara! Passou por tudo e todos, o remate é fantástico, mas Alisson está numa forma estonteante. Grande parada, é mais um canto. Alisson no primeiro posto. Lacazette não ganha, ganha Vinícius, parece-me. Sobra para Dembélé. Francisco bola para Jiménez. Para Dayang, olha a linha pelo meio. Dayang não precisa de linhas, faz uma grande finta. Ainda Dayang, que jogada! Dayang, olha o passo para Dembélé, remate! Alisson! Mais uma! Porra! Os convidados estão de facto. Vivem em constante sofrimento. Mais uma parada de Alisson, mais uma grande oportunidade. Os adeptos perguntam se não será uma edição da meia final isto, porque está até agora igual. Muitos lances para a equipa do Sporting de Brasão, mas continua 0-0. E são um perigo no ar, são um perigo em bolas paradas. Parece que é Simeone, parece que estão a jogar como os vizinhos de Madrid. Esta equipa do Real, com o equipamento de Zidane. Ruben Dias com a bola. Para o Rie. Phil Foden. Vem jogar para Vinícius. Ui, Vinícius faz aqui um passe péssimo, reparado por Saúl. Agora Camara com o Dembélé. Joga bem com Saúl. Para Camara, 60% de posse de bola para o Sporting de Brasão. Grande lance de Camara, mais um. Sempre Camara, para Lacazette. Olha os... Mas aqui bem Dembélé, tendo um infarto mental. Péssima decisão. Tentam sair outra vez com a vida. Tom. Bola com o Phil Foden. Pode lançar Vinícius. Olha o espaço para Vinícius. Não, mete para o Rie. Tem Vigourou no meio. É para lá que vai a bola. Vigourou. Constrói com o Chamberlain. Para Lautaro. Vem fechar o jogo muito atrás. Dá para Foden agora. Tenta fintar para o Dalit. Ih, é uma grande falta, isto aqui é falta de elite, claramente. Muito bem, Phil Foden. Bola com o Chamberlain, mas recupera Saúl. Não, é de elite que recupera, fica no entanto com o Chamberlain outra vez. E vão agora os convidados, estão agora sim, ao pé da área, para ter aqui um bom ataque. Bola com Davis, para Vinícius, Vinícius pelo meio, passo para Griezmann, olha o Griezmann, à primeira não. Com o Jiménez ainda, nem à segunda, mas sobra sempre para ele. Muitos ressaltos, agora Davis. Está, parece que está fora do jogo Griezmann, não está. Cruzamento ao primeiro posto, faça para Bernardo lidar com ela. Saem agora os centro invasão com Saúl. Arnold. Bem Arnold para Dembélé. Saúl, já se marcou Arnold na flanco. A bola chega à Lacazette que dá para Camara. Vai português. Faz mais uma fita como sempre faz. A Ruben Dias. Ruben Dias consegue apanhá-lo, mas passa outra vez Camara. Ainda Camara com a bola. Tem Dembélé a pedir a bola. Faz outra finta. Que lance de Camara! Que jogada, mas é um falhanço de Camara! Que jogada de Vasco! Pá, mas é que esta merda, eu acho isto muito estranho. Há aqui uma cena, meu. Como é que a bola não entra? Como é que a bola não entra? Poxa. Que lance de Camara. Com certeza o gol do torneio aqui nesta meia-final se entrasse, mas nem conseguiu testar Alisson. Bola com a Alaba. Para Davis. Bola com Chamberlain. Para Martínez, Lautaro. Passa para Vinícius muito bem. Para Phil Foden. Ui, passa por Dalit. Lautaro, no entanto, não consegue à segunda passar por Dalit. Muito bem, Dalit. Fala com o Saúl. E tu mandaste louco. Lacazette com ela. Bola com o Phil Foden. Aí vai, Lautaro Martínez. Faz a passa para Vigourou, muito bem. Olha o Vinícius, espaço para o Rie no flanco direito. E aí vai o Rie, muito bem o Rie. Para Vinícius, faz uma grande finta Vinícius. Está na área, pode ser o golo. Olha o remate para fora. Vinícius, também ele a falhar. Muito perdulárias as duas equipas. Seria claro. Aqui um golo contra a maré, mas a verdade é que chegou com muito perigo Vinícius. De facto, é um craque. Muito bem, Vinícius.
Bola com Jiménez para Arnold. Dá para Jiménez. Grande bola para Dembélé. Mas recupera Afonso Davies. Sobem agora os convidatum. Subiriam se não fosse o corte de Jiménez. Bola com Leang. Para Camara. Saúl. Aí vai Saúl. Põe um passo para Lacazette. Dá para Dembélé. Bem jogado para Lacazette. Pode dar para Dembélé. Não dá Lacazette. Tem mais Camara a pedir a bola. Tentar fazer um passo, mas demorou muito tempo. Permitiu o corte de Ruben Dias. Agora Lautaro. Com Chamberlain. Constrói bem. Davies. Muitos atrás das equipas dos passos. Ou têm falhado. Têm falhado só mesmo lá à frente. Mas lá está. Agora aqui a mandar-me calar, como sempre. Bola com Delit. Primeira parte sem golos. Já como foi a meia final passada da equipa dos. Convidatom, muito experientes. Vê-se que sabem o que estão a fazer. Vê-se que estão confortáveis nestes palcos grandes. Muito menos nervosos do que os homens do Vasco Ameira. Bola com Foden. Tem Vigoru a pedir a bola para lá que vai em cima do minuto final. Olha o Chamberlain. Tem um passo para o Lautaro. É isso que faz. Está fora do Lautaro Martínez. E portanto a jogada acaba. Mas era perigoso. É perigoso este lance. Bombeia Jiménez. Lacazette ganha, mas fica com a bola de Chamberlain. O Arthur olha para o relógio e. Vai apitar ou não? Ou vai dar mais passo? Acho que é mais uma jogada. Não há não, porque o Griezmann vai para trás. Quer ir para o balneário Griezmann. Está um jogo morninho agora. Apesar de boas oportunidades, falta aqui mais emoção. Apenas um remate. Bem, fogo. Um remate apenas para os convidados. Então, seis. Seis remates para os homens de Sporting Cinto e Brasão. Fizeram mais muita oportunidades para marcarem um gol. Já devia estar a ganhar. Mas, meus caros, agora ninguém que está a ver este jogo acha que isto é sinónimo de domínio, porque os convidados chegaram aqui precisamente assim. Bola com Vinícius. Para Vigoru. Não passa por Camara, Vigoru. Grande corte entre capitães. Mas vai lá. Alaba, incompleta Alaba. Lacazette no drible. Olha o lance de Lacazette. Pode passar, encosta bem. Aqui a Ruben Dias, mas a Ruben Dias é mais forte. Ruben Dias. E agora seguem pelo flanco direito. Com Vinícius. Faz uma boa finta Vinícius sobre De Jong. Agora dá para Vigoru. Bem jogado para Ruben Dias. Vinícius. Vigoru. Dá para Phil Foden. Boa jogada, mas aqui é Saúl. Muito previsível Phil Foden. A bola sobra para Rashford. Marcou dois golos nos quartos finais. Grande passo para Bernard. Olha os passos de Bernard. Vai lá Vigoru, mas não sei se vai apanhá-lo. Bernard é muito rápido. Tem homens, muitos homens na área. Cruzamento para Camara. Limpa Ruben Dias no in extremis. Sobra para Chamberlain. Dá para Griezmann. Bola com Davies. Dá para Chamberlain. O passe para Lautaro Martínez. Para Foden. Bom corte. Muito espredulares as bolas. Lá à frente é Dalit, sempre ele a cortar a bola. Com De Jong. Para De Jong. Espaço para De Jong. Fazer um passo pela Lacazette. Não, faz uma grande finta. Que nossada de De Jong. Onde vais, Aurier? Ainda De Jong. Já na área De Jong. Mas é um corte. Romanista tem estado muito bem neste jogo. Já na outra, no outro quarto final esteve muito bem. Melhor que a Alaba até. E neste jogo com um par de cortes importantes. Rashford. Olha ele. Olha o espaço para Rashford. Pode dar na Lacazette. Pode dar em câmara também. Rashford é muito individualista. Rashford. Remate para fora de Rashford. Ele é para dizer exatamente isso. Deixa em câmara. Tentou surpreender aqui. De facto tinha Alisson algo a ti, diria eu. Arrasar o posto é um grande remate, mas... Não teve... Enquanto que entra, primeira alteração. Entra Haaland muito cedo. Não costumamos ver Haaland entrar tão cedo na partida. Por Martínez. De facto, Martínez tem estado muito fora do jogo. Aqui mais um corte. Mais um lance da Young. Ele não passa porque ele faz sozinho tudo. E vai da Young. Para Rashford. Ui, que finta de Rashford. Fantástico o Rashford. Passo para De Jong. Na área De Jong. Pode rematar. De Jong. Esbarra em Alisson. Mais uma parada de Alisson. Grande jogada de De Jong. Mas não consegue bater. Ninguém bate o guarda-redes brasileiro. Impressionante. No mata-mata. Não sofre golos esta equipa. Os Chovidatons só sofreram na final golos. O ano passado no mata-mata. Bem grande corte aqui. Mas a bola sobra para Vigoru e agora é Haaland. Não consegue também ele, Jiménez. Uau. Muito bem, Jiménez. Agora Camara dá para Lacazette e agora dá apoio a Camara, segue para Rashford, passa por Davies. Isto funciona muito bem. Eu vai Rashford, sempre Rashford. Não passa, é muito. Dribla demasiado para o gajo. Bola com Haaland, Erling Haaland para Phil Foden. Dá para Vinícius. Explosivo Vinícius com Jiménez. Duelo interessante este aqui. Vamos ver quem leva a melhor. Vinícius parece-me ter aqui algum espaço. Ganho, mas Jiménez, de facto. Muito forte Jiménez. Canto curto de Chamberlain para Foden. E vai Foden com a bola. Ao segundo poste. Não acredito. Para lindo. Era igualzinho ao último jogo.
foi assim, foi num canto que marcou o gol, o Scalvini datou. E ia sendo a mesma jogada. Para a Alaba, desta vez esteve atento à defesa do Sporting de Brasão, mas atenção a esse perigo. Bola com o Merlat. Para Deang, tem aqui uma linha de passe embaixo de Rashford. Não precisa, faz uma grande finta para a Lacazette, deixa assim para Rashford, mas Foden muito atento a recuperar a bola. Bola com o Aurier, para Vinícius. Não é para Alan, este sim para Vinícius, no limite do fora de jogo. Vinícius apanha a bola, olha o cruzamento, limpa, fácil desta aqui. Para Jiménez, bola com Camara. Lacazette pode lançar, Saúl, é isso que faz. O passo Saúl é magnífico para Dembélé nas costas de Davis. Faz um cruzamento antecipado para Camara, que tentava um remate na passada difícil, mas facilmente limpo por Davis. O jogo está muito partido. Veja-se grande largada de Vigorú, grande passo de Vigorú para Griezmann. Griezmann esteve pouco no jogo, atenção. É perigoso quando tem a bola. Com Jiménez. Jiménez está em todas, meu Deus. Griezmann dá para Davis. Atrás para Griezmann outra vez. Pelo meio, espaço para Griezmann cruzar a bola ao segundo poste. De Ligt a limpar e Camara a recuperar a bola. Permitir aqui alguma posse de bola para os homens. Ui, que lance de Lacazette! Aí vai Lacazette! Tirou uma com uma peitaça, mas aqui uma resistência fraca de Lacazette. Não aproveitou bem o lance estupendo que teve nesta finta com o peito. Bola para Phil Foden. Para Vinícius. Phil Foden. Muito bem, Aurier. Grande passo para Phil Foden. Está com perigo na área. Com Dalit, mas é sempre o holandês. Fantástico. Bola com Camara. Então, esta entrada sobre Camara. Dayan consegue aguentar a carga. Bem jogado para Lacazette. Faz a bem a finta, devolve a Camara. Pode ser um lance de português, não. Já está muito bem posicionado o Escovedatão. Vejo a linha de 3 médios para superar. Camara não passa por Vigorú desta vez. Mas Alan está sem apoio. 70 minutos e de facto poucas oportunidades ainda no encontro. Na segunda parte, apenas um remate perigoso sobre o Alisson. Bola com Griezmann. Tenta passar por Arnold. É isso que faz. Sobra para Deus com alguma sorte, mas à segunda fica o ressalto para Arnold, que lança Dembélé. Demanda com muito perigo. Tinha espaço, mas preferiu deixar em Lacazette, combinar com Vasco Camara. Vai Camara com Vigorú, mas Vigorú no limite da falta, perde-se falta, o árbitro manda jogar. Vigorú está a subir muito de rendimento nesta segunda parte sobre Camara, vários lances dominados. Podemos ver Brandt a entrar por Camara, tem acontecido muito isto ao português. Entra muito bem na primeira parte, mas depois na segunda vai-se abaixo e entra o alemão para o seu lugar. Já-se agora para Rashford correr com o Aurier. Faz a finta, que nó de Rashford. Isto vai entrar na área. Atenção, Camara na entrada da área. É um cruzamento, é Lacazette. Tem de ser, bola poste, ressalto. Lacazette, olha o ressalto, mas a bola não entra. Como é que é possível? Como é que é possível? Que falhança de Lacazette. A bola vai ao poste mais uma. Eu quero saber se foi a defesa de Alisson. É um grande lance, eu acho que Alisson defende. Já no livro de Arnold foi Alisson que defendeu. E eu acho que Alisson com uma patada no poste. Deixa ver. Não, não é nada. Que sorte. Que sorte. Que sorte para os Covid. Eu estou a 15 minutos do final. Bem, permanece 0-0. E agora se fosse um golo era irónico. Mas não. É uma recuperação de delite. Para Camara. Ó Vasco, eu acho que mais fardeu. A mim foi igual. Foi esta merda. É o jogo todo isto. Bola com Dembélé. Aí vai Dembélé. Pelo meio. Tem apoios. Vários apoios. Não precisa. É sempre ele. É sempre ele. Mas aqui é o Rie a fazer um bom corte. A bola sobra para Alisson. Curto com Davis. Solta para Chamberlain, mas pressão imediata. Pressão imediata aqui a ser superada por Haaland. Dá para Vigorú. Olha o português para Griezmann. Pelo meio desta vez Griezmann. Mas aparece. Quem mais? Frankie de Jong cortar a bola. Refila por falta de Foden, mas não foi limpinho o corte. Bola com Camara. Faz um passo de calcanhar para de Jong. Tem na esquerda sozinho completamente, exatamente. Bernat nas costas. Olha o Bernat. Grande lance. Cruzamento. Fácil para a Lava. Sobra para aquele ressalto. Sobra para Saúl. Não. Sobra para Haaland. Muito bem. Tenta ter aqui um contra-ataque mortífero contra o rumo do jogo. Vigorú para Vinícius. Aí vai Vinícius, grande corte aqui. Rashford, aí vai. Arranca com Vinícius a defender. Rashford não tem problemas em arrancar. Ui, que é um corte. Vinícius ataca e defende bem. Alteração, sai Saúl, entra Gundogan, sai Foden e entra Ndombele. Alterações no meio campo, portanto, para ambas as equipas. São a câmera com a bola, com alguma sorte a ficar com ela. Grande passo para Rashford, nas costas, Rashford, mas é Alisson, muito rápido Alisson. Fantástico o brasileiro, de facto, MVP desta equipa sempre. Também os postos hoje, com duas bolas ao poste. Foda-se, caiu na sorte. Bola com Vigorú, dá para Haaland. Bom lance de Haaland agora, com espaço para progredir, para fazer um passo Haaland. Faz duas fintas fantásticas, e agora mete para Chamberlain nas costas.
com Haaland, Chamberlain, que combinação entre os dois. Mais um passe. Mas Haaland aqui a arrebatar muito cedo, não tinha espaço ainda para fazer isso e portanto perdeu a bola. Sai o Sindre Barzão, bem jogado para Gundogan, muito tempo para o alemão entrar na partida, ditar um pouco os passos. Estamos a 5 minutos do prolongamento, seria uma meia-final de tremer. Bola com Gundogan. Roda mal Gundogan, perde a bola para Haaland aqui neste momento, não pode perder a bola aqui. Gundogan entrou fresco para dar consistência e não para perder a bola. Olha este lance, é Viguru, lança Davies da esquerda, muito espaço para Davies, já arrancou, olha o Davies, cruzamento ao segundo poste, que corte! É um corte! A bola não acabou ainda. Está com Griezmann. Olha o remate de Haaland! Vai ser gol do Lloris! Que corte! Que corte do Gullit! Tirou o pão da boca caído aos 90 minutos para... Escovida Tom. Bem, vai ser um prolongamento de nervos. Gundogan com a bola. Passa para Arnold. Dá para Jiménez. Devolve a Gundogan. Mete para Dembélé. Muito bem Dembélé. Joga com Camara. Camara faz uma finta. Olha o espaço que tem Camara. Pode dar para lá Cáceres. Está fora do jogo Cáceres. Vai Camara. Sempre Camara. Camara noutra finta. Que lance de Camara. Remate. Alisson mais uma vez. Não é possível. Pá, parece Messi este gajo. Oi, são o público. Que lance de Camara. Finta e claro. Sai ao rei este. Por John Stones. Atenção a esta alteração. Não sei se houve aqui uma mudança tática, mas estamos aqui para o flanco direito. Tinha sido muito partido ao Rie. Olha o canto do primeiro poste. Passa para Camara. Está na área Camara. Grande passo para Deang. Pode rematar Deang. Remate! Bem, o golo agora era um passo para as finais. Rashford! Nas costas de Rashford! Bom, arra mais uma vez! Não é possível! Pá, Viguru, imagina. Eu gosto imenso de ti, pá, mas isto é ridículo. Tens de perder este jogo. Pá, não é possível. Mais uma bola à barra. Fogo, pá. Poxa, deixa eu ver aqui como é que está a tática do Viguru, que eu acho que o gajo mudou. O treinador. Não, está igual. Estamos à direita. Ok. Fogo, pá. Rashford com o pão na boca para fechar este jogo. Vá, estás bem? Manda só dizer que estás bem. 3 bolas à barra. 14 remates por parte dos, dos homens do Sporting de Trabzão. Pá, enquanto que entra Lamar por Rashford, pá, é o Viguru de facto. E também Lo Celso por Camara. Ok, Brandt no banco, portanto. Vai Lo Celso no primeiro lance. Uxa, passar por Haaland, muito bem. Pá, sem dúvida, o Camara é melhor. Pá, já. O Camara está bem da forte neste jogo. Lo Celso com a bola. Mas o Assis contra mim jogou um bocadinho mal, não quer ser mal. Mas tipo, não marcou, nem teve... Sexto lance. Lacazette. Na entrada da área, Lacazette. Ainda Lacazette. Olha o espaço que tem. Mas é mais um bloqueio, mais um. Bola com o Gundogan para Arnold. Bem jogado Arnold, que finta de Arnold, tira 2, tira 3, vai pelo meio, mais uns, olha Arnold, pode cruzar Arnold, faz isso mesmo, mas é mais um corte e está, continua encostado às cordas das equipas de Covid-Oton. Bola com Arnold, para Dembélé, Evan Dembélé faz mais uma finta por Davies, estão a ser comidíssimos, mas na defesa agora sim estão muito bem, a tirar a bola, já falta uma alteração, não falta na equipa destes gajos, não falta, tem o Dembélé, Ndombélé, o Haaland e o Stones, ok. Bola com Vinícius, pode pôr nas costas, é isso que faz. Grande passe para Stones, mas Stones não tem nem a velocidade nem o posicionamento para este lance. Lloris. Portanto, ficou Eriksen no banco. Interessante. Bola cai para Alisson, atenção aqui a esta confusão. Oi. Não acredito. Malta. Ok. Aqui a bola sobra para Ruben Dias. Alguma descomunicação por parte de todos os jogadores em campo. Bola para Davies. Lança Griezmann, está em jogo o francês. Seria um golo incrível. Grande bola para Griezmann. Atenção a este lance. Olha o Griezmann. Um para um com o Arnold. Tem a bola ainda. Chamberlain. Faz a finta. Figueiredo faz um passo estranho para Griezmann, mas a bola permanece com o Escovido Tom. Aí vai Griezmann e não passa por Arnold. Grande. Pá, que joga do Arnold. É que tem já boa bem, obviamente, os esportes de intervenção. Mete para Gundogan. Este aqui não entrou muito bem, mas agora sim. Para a Cassette. Grande jogo da Cassette. Para Lo Celso. Veja se faz o mesmo que a Câmara fazia. Aqui, opa, que corte. E há Ruben Dias, grande corte. Estão aqui claramente os melhores desta Copa. Claramente. Joga-se uma meia-final em Goodison Park. Bola com Dembélé. Dá para Gundogan. Grande passe para Lacazette. Mete para Deang. Completamente sozinho ali no flanco. Já descobriu Lamar. Acabou de entrar. Fresquinho. Passou por Dembélé. Lamar. Cruzamento à entrada da área. Remata a passada. Remate. Mas é por fora de Gundogan.
Isto vai a penaltis. Vocês ouçam, não estão a perceber. Vai a penaltis isto. Tenho a certeza. Bola com Davis. Alaba. Pá, tens a malta para ver o jogo. Já estamos aqui 7 gajos. Está-se bem. Bola com Vigoru. Chamberlain. Para Alfonso Davis. Vigoru. Ndombele. Ux, bem jogado por Ndombele. Mete para Haaland. Faz um passo para Vinícius. Bem jogado. Dá para Chamberlain. Ui, que péssimo passo de Chamberlain. Agora tens ao flanco esquerdo outra vez. É exatamente isso que exploram. É Lamar com Stones. Duelo de suplentes, mas aqui Stones leva a melhor. Não leva porque com muita sorte Lamar fica com a bola. E continua Lamar com ela. Olha o perigo, sozinho no meio. Lacazette, não pode ser. É mais uma. E de facto Lampard não sabe o que fazer. Pá, não sei. Não sei o que dizer. Eu fico nervoso a ver isto. Pá. Mais uma parada de Alisson, mais um canto, a fechar a primeira parte de prolongamento. Pá, o gajo tem uma cena, mano. Arnold, manda a bola para a área, sai-se Alisson, muito bem, sobra para Dembélé, pode fazer um remate, dá para Jiménez, Rosa Maria Jiménez, Dalit, será que é ele que consegue quebrar esta muralha? Lamar, ainda Lamar, olha o lance de Lamar, atenção a este espaço, passa para Arnold, está em jogo Arnold, cruzamento, não, está fora de jogo e portanto é, com certeza o final, vamos para a segunda parte de prolongamento. Pá, mas porra, três bolas à barra, mano. Três bolas à barra, mano. Falta noção, pá. Como é que é possível, puto? Bora. Cá vamos nós. Bola com os Covidaton para esta segunda parte do prolongamento. Muitos nervos à flor da pele. Bola com Chamberlain, não passa aqui. Estou a puxar pessoas. Bola com De Jong para Lo Celso. Lacazette. Mais um ataque dos Basões Sintra. Grande, que passe. Olha a bola. É Dembélé com Davis. E vai Dembélé. Faz a finta, Dembélé. Que jogada. Está na área, Dembélé. Olha o perigo que isto é. Segundo posto, mas é de Ruben Dias. Mais um corte do português. Canto curto vai ser batido para Bernat, exatamente. Bernat, já entrou Bernat. Grande bola, mas esta aqui é fácil. Bola, essa... Ai, que De Jong. Ai, essa hoje são público. A puxar. Sintra levanta-se. O Banzão reza. Canto para Arnold. Mais um curto para Bernat. Aí vai ele. Num para um. Ganha outro canto. Vamos ver se é curto outra vez ou se mete a bola na área. Mete sim, senhora. Atenção ao canto. Bola na área. Primeiro posto sozinho. Cabeceamento. Mais uma oportunidade perigosa para Lacazette, está super inconformado, como todos os jogadores, a 10 minutos dos penaltis. Bola com Ruben Dias, para Ndombele, passa para Vinícius, Stones, aí vai Stones, passa para Vinícius, lança bem para Haaland, bem jogada com Chamberlain, Haaland, sempre Haaland, bola sobra com Chamberlain, um bocado atabalhoado, mas conseguem subir, sobem muito bem agora. Muito espaço para os convidados. Ndombele. Bom passo entre linhas. Haaland usa o corpo. Olha o perigo. Não passa no tempo certo por Jiménez. Controladíssimo aqui na defesa. Por parte dos homens do Sporting de Invasão. Saem a jogar com muita classe. Bem. Esta equipa joga muito bem. Pode perder aqui a bola. Ui, este perigo. E este corte que Gundogan entrou muito mal no jogo. Bola com Haaland. Esse sim tem dado muito mal. Para Vigoru. Aí vai o português. Com Haaland. Grande passe para Vinícius. O remate na passada. Sem perigo para Lorry. Podia ter deixado aqui, deveria ter deixado para Stones. Bola com Bernat. Dá para Matthias Dalit. Para De Jong. Grande bola para Lacazette, mas ganha mais alto. Ruben Dias, sempre ele. A bola chega a Haaland, está perto dos avançados. Ndombele apoia o ataque. Grande bola para Haaland, mas é mais um corte de Jiménez. Que canseira de centrais. Estou sempre a dizer os nomes deles. Bola de Lemar, Bernat. Para De Jong, para Lo Celso, já chegou a Lacazette, pode lançar Dembélé, mas estão os dois, está muito, muito cansado aquele flanco esquerdo. Lacazette com a bola, agora sim, dá para Dembélé, vamos ver se chega a bola, chega sim senhor com Davis. Dembélé tenta fazer um cruzamento rápido, ela sai para o lançamento para Davis. 2 minutos, agora as duas equipas já a pensar nos penaltis, bem, vai ser penaltis, malta. Poxa, fora-se que isto é penaltis. Ou será que não? Atenção, este passo falhado, pode comprometer. Bola com Arnold, mete longa.
Apanha Vigorú, muito bem Vigorú, a recuperar a bola. Estamos nos últimos momentos. Bola com a Alaba para Chamberlain. Será a última jogada do encontro, só vem prolongamento. Ah, sim, senhora. Um minuto, será? Pá, era lindo. Davis, para Chamberlain, para Haaland. Aí vão eles. Os convidados estão no último lance do encontro. Com alguma calma, querem ter o último lance. Haaland não passa por De Jong e vamos ter penaltis. Vale um lugar na final. Pá, um domínio é para lado total, obviamente. Vamos ter Gundogan, Lacazette, Dembélé, Lemar. Foda-se. E o Vigorú não bate? Isso é que é pena. Yeah, mas olhem os stats de penaltis. Batem muito melhor os gajos do que o Vigorú. Foda-se, pá, estás fodido. Vamos lá. Isto é banda rápida. Vigiar. Gundogan. É o primeiro. Remata. Grande golo do Gundogan. Fantástico. Agora é Griezmann. No primeiro dos convidados estão para empatar. Remata. Defesa. Defende o Nori. Olha o segundo. É Lacazette. Contra Alisson. Remate. Bola para fora. Bola para fora. Pode empatar Haaland. Remata de Haaland para o empate. Aí vai Haaland. Golo. Dois igual. Um igual, aliás. Dembélé. Alisson finge para a direita. E Dembélé mete para onde? Para a direita, mas a bola bate na barra. Alba, Alaba pode passar para a frente do marcador. Remate da Alaba. Golo. Estou à frente dos convidados. E se falha, não é não. Diz ao Lamar. Vai Lamar. Remata Lamar. Marca. Está feito o golo. Empata. Tem de marcar Chamberlain para passar para a frente. Com o Henry. Chamberlain. Golo. Se falha agora, meu Deus. Faz, isto é ridículo. Os convidados podem voltar à final sem saber ler nem escrever. Se Lo Celso falhar, cobrança de capitão. Lo Celso, Lo Celso, faz o gol do Lo Celso. Foda-se, agora é Vinícius, o MVP do ano passado. O craque mais desta equipa. Para garantir um lugar na final. Vinícius contra o Henry. Vinícius, Vinícius, cola! Epá, não é possível. Epá, não é possível. Epá, não faz sentido este jogo. Epá, é o desespero. Epá, o Vigorú. Eu não sei o que dizer, puto. Epá, tu não jogas. Epá, não percebo. Os gajos não jogam um caralho. E estás na final outra vez. Ai, meu Deus. O Vigorú tem um total de um gol sofrido em tipo 6 jogos de fase eliminar. Epá, não faz sentido. Pá, não faz sentido. Pá, não faz sentido isto, meu. Pá, como é que é possível, pá? Quantidade de remates tu levaste na boca, meu. Como é que é possível esta merda, meu? Não percebo, pá. Não percebo, meu. Bem, acho, olha, às 5. Malta, daqui a uma horinha estamos aqui. Uma hora e um quarto é a final. Vou almoçar. Fogo, pá. Pá, que estranho. Epá, não, o gajo não pode ganhar. Não pode, pá, não estou. Estou contra o Vigorú. Não pode ser. Não pode ser esta merda, meu. Pá, como é que é possível, pá? Bem, vá, até já. Vou sair.